que o Supremo Tribunal Federal vem desempenhando no enfrentamento aos ataques dos fascistas à ordem democrática no nosso país. E o STF tem dado demonstrações claras de que não vai se acovardar diante das ameaças da extrema-direita no nosso país. De um lado, o inquérito das fake news, das notícias falsas, que está avançando para desbaratar uma organização criminosa articulada em rede com a participação de verdadeiras milícias digitais que atuam contra instituições democráticas, contra pessoas e suas reputações, pregando ódio e disseminando mentiras. Da mesma forma, o inquérito que apura a realização de atos públicos antidemocráticos com participação de milícias armadas que apregoam a intervenção militar, a adoção de medidas como um novo AI-5 e que tem, inclusive, a participação de grupos armados nesses eventos que são realizados. Em comum, nos dois inquéritos, são os réus, que são empresários que financiam as ações do bolsonarismo no Brasil. Publicitários, pessoas que têm blogs para fazer a defesa do governo e dessas ações da extrema-direita no nosso país. E até mesmo membros do governo que participam dessas ações inteiramente antidemocráticas. Um dos exemplos é o do ministro da Educação, Abraham Weintraub, que durante um ano e meio não tem uma única realização feita em benefício da educação, mas é pródigo em promover ataques a instituições e a pessoas e às suas reputações, em disseminar mentiras e em propagar discursos de ódio. Inclusive, propondo a prisão de membros do Supremo Tribunal Federal, a quem qualifica como vagabundos. É uma rede, inclusive, que opera a partir do Palácio do Planalto, do chamado Gabinete do Ódio, que não só escolhe as ações que devem ser feitas, produz as mensagens e inicia o processo de disseminação dessas mensagens falsas. Tudo isso com o conhecimento do presidente Bolsonaro, que estimula essa engrenagem, inclusive já tendo participado de eventos em defesa de uma intervenção militar. Enquanto isso, o país vive uma verdadeira crise humanitária por conta da propagação da Covid-19, que mata milhares de pessoas e infelicita centenas de milhares de famílias no nosso país. Enquanto isso, Bolsonaro ignora esse drama e atua apenas em sintonia com um cálculo político que ele faz. De que maneira pode se safar dos efeitos dessa pandemia para continuar governando e ter força para disputar as eleições de 2022? Mas o Brasil não suporta mais esse governo que não tem qualquer projeto para o país, que não tem sensibilidade para enfrentar e minimizar o drama das pessoas no nosso país e que precisa ser rapidamente afastado. Por essa razão, todos nós esperamos a passagem desse período da quarentena com a certeza de que logo depois desse período o povo vai tomar as ruas, vai fazer grandes manifestações pelo impeachment, pelo impedimento de Bolsonaro, que certamente vai acontecer porque o Brasil não aguenta mais Bolsonaro e seu governo.